Para comemorar o 37º aniversário da Revolução de Abril, a JSD de Lisboa saiu à rua e foi ao Marquês distribuir um flyer com uma afirmação: se a liberdade tivesse dono, era uma ditadura. Os jovens da JSD aproveitaram para trocar ideias com a população presente e deixaram uma mensagem de otimismo em relação ao futuro do país. E nós, nesse momento, sendo a tal geração mais qualificada, não sentimos que tínhamos liberdade, não temos liberdade para empreender, não nos é dada a liberdade para inovar. Nós não queremos que o Estado decida por nós naquilo que não tem de decidir. Nós queremos que nos deem a liberdade para produzir. Dizia Sérgio Godinho, nós dizemos isso também no nosso flyer. Só teremos liberdade quando tivermos a saúde, a educação, a habitação. E quando tivermos tudo isso, e é lutando por tudo isso que lutamos e continuamos a lutar pela liberdade. Nós estarmos aqui hoje, nós, JSD, a JSD Regional de Lisboa, estar aqui hoje é dizer isto às pessoas. É que nós também queremos cumprir esta liberdade. Somos nós quem sente mais diretamente a necessidade de cumprir Abril. E eu acho, muito honestamente, que somos nós quem tem o dever de o fazer. E, portanto, é por isso que estamos aqui. Esta é a mensagem que queremos naturalmente deixar. Para eles, não é hora de lamentar o que não se conseguiu, mas sim de lutar para que se consiga.